E aí, meus queridos, voltamos para o episódio 19. E agora eu sei qual é que é. O episódio anterior eu não lembrava que era o episódio 18, mas agora eu já peguei nas contas de novo. Enfim, episódio aí 19, nós iremos agora para. Já irei dizer para vocês, Dead Parish. Episódio anteriores aí nós enfrentamos o Sith Carless com o nosso parça Gabi. Matamos o Sith, cortamos a cola dele. E agora nós vamos para. Deixa eu só fazer o seguinte aqui. Magic. Deixa eu ver. Pode ser. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Os anéis. Fica esse aqui mesmo. Deixa eu só trocar esse aqui para esse aqui. Enfim. Agora, gente, que nós aí conseguimos fazer aquela parte lá do Sith. And conseguimos também. Pegar o item para a DLC, nós vamos lá para a DLC, tá? Eu quero fazer a DLC antes, por quê? Porque tem umas hackzinha bonita lá para o nosso personagem usar, né? Eu acredito que ele vai gostar muito de usar aquelas magiazinha lá. Vamos fazer essa aqui já para nós dar de brinde aqui para essa árvore aqui. Feito, parça, falou, valeu! E eu quero ir para a expansão lá, por quê? Por que motivos? Porque vamos deixar aí os Four Kings e Izalith e Nito para depois, né? Vamos fazer a DLC agora, até porque, né? Por que deixar para amanhã o que você pode fazer hoje? DLC é uma área muito bonita. Temos ali um boss chamado Artorias que está nos esperando. Temos também outro boss bonitão chamado Manos que está nos esperando. E temos também aquele mob inicial ali, né? Chamado Mantícora, né? Vulgo Santuário Guardian, que também está nos esperando. Eu peguei aqueles negócios lá, né? Peguei. Foda-se. Vamos por aqui mesmo. Então fazendo esse caminho aqui, já matamos a Hydra, né, naqueles primeiros vídeos lá, se não me engano, episódio 5 a Hydra foi morta. E também matamos o Crystal Golem que aprisionava a Dusk, então agora, né, já tá tudo certinho pra gente ir pra expansão. Sai daí, rapaz. Que isso? Já equipamos ali o anelzinho também pra nós andar aqui na água correndo que nem um louco. Nós não vai ser travado agora, quer ver? Olha só. Rusted Aerohing, nós anda de boas aqui na água agora, tranquileira. Nós tínhamos que até botar o um anel de rolada ninja para nós rolar ninja na água aqui. Não que isso vai, né, servir para alguma coisa, mas foda-se, né? Ai, ai, então, né, foda-se, né? Vamos dar uma corridinha aqui. Oh, já consigo avistar aqui o buraco negro, né? O Dark Hole. O esfíncter do Manos ali, né? No meio do nada, né? Invadir a DLC agora através do esfíncter do Manos. Olha esse buraco, ele, né, é sugestivo, ele parece, enfim, mesmo, né? Vamos averiguar aqui, pulamos a cinematic, vamos acender esta Good Fire aqui, for the first time. Deixa eu ver agora os anéisinhos aqui, eu só vou trocar esse aqui por esse aqui de novo. Ficar com esse mesmo, é isso aí, meu. Vamos agora já enfrentar aqui o primeiro mob da expansão, né? Que é a Mantícora. Nosso mob que eu já vou fazer o seguinte, né? Tá aqui, tá na outra mão aqui. Tinha esquecido disso. Vamos usar Power Team para nós não pegar leve com esse mobzinho, né? Vamos já pegar pesado com ele de início já. Ai, esse mobzinho ele pode ser meio perigoso, então a gente tem que tomar cuidado, né? Opa, vai jogar uns raiozinhos, hein? O meu escudo aqui é de madeira, tio. É, calma aí, tio. Vou até dar um tareco na cola aí, ó. Opa, dropou a colinha. Opa! Bom, primeiro mob da expansão já foi morto, né? Que pena que ele não durou muito. E vamos seguir agora para a primeira Good Fire aqui. Aí a gente que não tava usando arma aqui dropou o chicote do tio aqui, rapaz. Olha só. Guardian Tail. Olha só. Que loucura. Enfim. Vamos chegar aqui e falar com a tia Elizabeth. Elizabeth, vamos acender esta bonfire aqui, vamos sentar na Good Fire, né? Temos aí várias souls que nós vamos usar para nada. Vamos falar com a tia Elizabeth aqui. Olá, tia Elizabeth, tudo bem? Tudo massa, tudo legal, tudo suavezão. Yes, ok. O que que tu tem para vender? Agora nós vamos, não, isso aqui nós não vamos comprar não.
Vamos comprar isso aqui mesmo, é magia, foda-se, nós não vamos usar. Vamos comprar esse cajadinho aqui mesmo. Total, nós temos um soul sobrando. Falou, valeu, feito. Abraço, mano. Agora que a gente matou aquele primeiro mob inicial ali, a gente vai dar uma mudada nessas magias aqui, porque nós vamos fazer a fase, né, tio? Então vamos colocar aqui umas Glad Soul Arrow. Nós vamos colocar também aqui, deixa eu ver. Soul Arrow também, vamos colocar Soul Arrow aqui. Isso, tio. Fazer isso aí mesmo, assim mesmo. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu trocar isso aqui pelo anelzinho da Dusk. E vamos ficar com o cajadinho e o anel da Dusk. Vai voltar aos usos normais e ela vai ficar a power. E a nossa vida vai ficar uma bosta. Bom, eu vou acelerar essa parte do vídeo aqui, que é fazendo a fase, pegando os itenzinhos. E depois que nós chegarmos lá na fogzinha do Artorias, aí nós conversa de novo. Feito, meus queridos. Abraço. Até mais. In Charmian's town, they call the rising sun, and it's been the ruin of many a born girl and me. Oh God, I'm one. If I listen to my mother, Lord, I'll be on today. But I was young and foolish, and some rider led me astray. Go sell my baby. É isso aí, meus queridos, voltamos e agora estamos aqui, Mago Tank. Olha só, Mago Stone Giant. Que isso, hein? Tava só zoando, não vou usar essa bosta não. Claro que nós não vai usar essa merda não. Vamos voltar para essa tiarinha sexy aqui. Vamos botar uma calça sexy também. Deixa eu ver o que mais que nós temos aqui que nós pegou desde a última vez aí. Será que nós conseguimos usar esse aqui do Shanner? Ah, muito pesado, tio. Deixa eu ver. Isso aqui é muito pesada. Wanderer, Wanderer. É o Wanderer, né? Ok. Então vamos enfrentar Artorias aqui, tio Artorias. For the first time, né? Provavelmente a gente vai morrer pro tio Artorias aí. Mas, né? Vamos ver o que que vai dar. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Tá tudo ok. Vou usar esse cajado. Vou usar esse cajado aqui. É isso aí. Muito bem. Me desejem sorte. Vamos lá, né? Ai, tio, Artorias é vacilão. Deixa eu nem vi os anel, deixa eu ver. Tá, isso aí mesmo. Vamos usar o da rolada ninja aqui contra o Artorias. Ai, tio, a cinemática aí me dá medo. É, vamos lá. E aí, tio Artorias, beleza? Tudo de boinha? Ai, essa de brada ninja aí, eu vou ter que dizer um negócio, hein. Vamos ver se nós dá pra nós atacar, tio. Ai, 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 tio. Aí, vamos ter dar um Crystal aí, ó. Opa, tio, parece que foi um daninho meio alto. Ah, vai dar uma bufada, eu vou bufar também aqui, tio. Vou usar essa aqui, ó. Agora vamos lá, então. Opa! Ui, aí, Artorias? Que isso, tio? E agora? Bom, brincadeira à parte, né, tio? Quando nós pega Crystal Soul Spear, esse cajado aqui, velho. Não tem, né, tio? Não tem. Os boss fica louco, tio. Até perde a graça. Eu tava até pensando em fazer esse vídeo aí com outras magias, sei lá, até peguei e coloquei também aqui a White Dragon Breach pra pensar, né? Porque ela demora pra castar e tal. E eu pensei assim, ah, vou usar a White Dragon Breach. Mas daí também pensei assim, ah, melhor não, foda-se, né? Os caras falam mal do mago, porque mago isso, mago aquilo. Eu vou mostrar que o mago é pirocudo mesmo, né? Enfim, meus queridos, esse vídeo ele vai ficar por aqui, né? Já enfrentamos aqui dois dos três boss, três não, quatro, né? Com o Calamife aí. Quatro boss da DLC, a gente já enfrentou dois. Vai ficar os dois mais bonitos pro final, que é o Calamife aí e o Manos. Próximo vídeo aí eu vou fazer então toda a área até chegar lá o Manos. Eu vou ver se não tem nenhum parça que não queira de olhar nessa parte aqui, porque eu acho essa parte bem massa, ela, né? É bem comprida e tal. E ela não é uma parte difícil de se fazer para magos, né? Porque, bom, tem várias coisas que tu pode fazer aí para te ajudar, inclusive. E fora aqui eu vou pegar as Hex também, né, tio? As magiazinha negra louca lá para nós usar de boa. Enfim, esse vídeo então ele fica por aqui. Espero que tenham gostado. Um forte abraço e tchau, meus queridos!